É Trácio. Tá com fome? Que pergunta, Jean! Eu tô sempre com fome! Então experimente esses acarajés aqui que eu acabei de preparar. Acarajés não! Acarajés! Que seja! Experimenta logo, vai! Até que tão bom, Jean! Você, hein? Chegou da França outro dia e já tá fazendo comida baiana. Quem diria? Obrigado, Trácio. Mas você sabe que eu já conheci um pouco da Bahia antes mesmo de vir para o Brasil? Ué, e como é que é isso? Se a Bahia é um estado do Brasil e você nunca tinha vindo para cá antes, não entendi. É que eu conheci o trabalho de um dos artistas que mais pintou a Bahia. E quer saber? Ele também não nasceu aqui, não. Sério? Quem é? Vem comigo. Esse é um quadro de Héctor Júlio Bernabó, que nasceu na Argentina e passou parte da infância na Itália. Nunca ouvi falar. E ficou conhecido no Brasil e no mundo como baiano Caribé. Caribé? Peraí, Jean. Ele era argentino-baiano. Bem, digamos que ele era o argentino mais baiano que já existiu. Como assim? O Caribé nasceu na Argentina, mas morou quase a vida toda no Brasil, em Salvador. E lá, ele se dedicou a mostrar a gente da capital da Bahia. Olha aqui, ó. Legal! Mas me diz uma coisa, Jean. Como é que Héctor Júlio foi virar Caribé? Caribé foi um apelido dado quando ele era menino e morava no Rio de Janeiro. Uns dizem que ele pensava que Caribé era o nome de um peixe. Outros dizem que Caribé, na língua dos índios, significa mingau. Que engraçado! Mas o que vale é que foi com esse apelido, Caribé, que o Héctor se tornou famoso não só como pintor, não, mas também fazendo esculturas, cerâmicas, murais. Sem falar nas ilustrações para os livros do amigo escritor Jorge Amado. Puxa, quanta coisa! E como é que ele chegou à Bahia? Bom, depois de ter estudado pintura no Rio de Janeiro, o Caribé voltou para a Argentina, onde trabalhou num jornal que o mandou para vários países. Para quê? Para ele escrever histórias e mandar desenhos sobre esses lugares. Ê, que vidão, hein? Até eu queria um trabalho assim. E foi numa dessas viagens que ele chegou a Salvador e começou a conhecer a cultura baiana. Sei. E aí o Caribé gostou tanto que não foi mais embora. Virou baiano de vez. Ele até voltou por um tempo para a Argentina, mas logo estava na Bahia de novo. E de lá não saiu mais por quase 50 anos. Olha aqui, ó. Essa é a mãe e o filho. Puxa, ele gostou mesmo. Ó, se gostou. Nesses anos todos ele fez uns 5 mil trabalhos. O Caribé dizia que a Bahia tem tudo que o pintor procura: luz, água e mar aberto. E as pessoas, né, Jean? Principalmente. O Caribé adorava retratar as pessoas comuns, aqueles que faziam parte do dia a dia em Salvador: lavadeiras, pescadores, jogadores de capoeira. Olha aí, Jean! Uma vendedora de acarajé. Será que o acarajé dela é melhor que o seu, hein? Ah, claro, né, Trácio? Eu ainda tô aprendendo a fazer a comida baiana. Mas se prepara, né? Porque daqui a pouquinho você vai ver só. Sabe, Jean, você disse que não foi à Bahia ainda, né? Pois é. Desde que eu cheguei aqui no Brasil, aí não saí do museu. Bom, a gente podia tirar umas férias. Férias? É, sair por aí, viajar, pegar uma praia. Um bronzeado ia fazer bem pra essa sua cor azul aí.
Parece uma ótima ideia, Trácio. Experimentar comidas diferentes. E claro, visitar os museus espalhados pelo Brasil. Imagine quantas coisas legais a gente pode descobrir. Conhecer novos restaurantes. Novos artistas. Tomar sorvete na praia. Ver exposições de arte. Beber água de coco, pátano do Tucupi. Que delícia.